Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito bom dia aí a todos. Vamos aí aos palpites do dia 1º de dezembro de 2016 aí, do nosso grupo aí, ganhar sempre. Mas antes vamos mandar aí uns alô tradicional aí pra galera que tá sempre sintonizada aí conosco. Forte abraço aí a todos os parceiros dos outros canais. E o principal aí, o nosso grupo aí ganhar sempre. E meu grande amigo aí, Serjão. Bom dia aí a todos. Um abraço aí também pro meu grande amigo Gildásio. O Marcos Melo lá de Orlândia, um forte abraço. O Andrezinho Monteiro lá da Votorantim, São Paulo, forte abraço. A Regina Gonçalves lá de Betim. O Augusto César lá da Malhada, na Bahia, forte abraço. Aí vocês estão tendo imagem aí do Hotel Fazenda Santa Felicidade lá em Rio Novo. Olha o palpitinho aí. Lá os miquinhos comem a banana na mão da gente lá. Muito bonitinho lá. Digo que vocês forem lá, vocês vão conferir pessoalmente, beleza? Um abraço aí pro Edir Vasso lá de Sorocaba. Samuel Lima lá de Belém. Pro Rômulo Viana. Um abraço aí pro Júnior Ricardo lá de BH. O Jale dos Reis lá de Goiás. A Rosalva dos Santos, um forte abraço. O Josemar Cordeiro. A Neide Terezinha e toda a galera lá de Londrina. Meu amigo Edi Vasco, lá de Sorocaba. Meu grande amigo também, Robert Ribeiro. Lá de São João de Meriti, no Rio de Janeiro. Forte abraço aí para você. Então você teve aí um panorama aí do Hotel Fazenda Santa Felicidade, lá em Rio Novo. E agora vamos aí aos palpites da tabela. Agora vamos aí aos palpites da tabela para o dia 1º de dezembro de 2016, não é isso? Hoje é o dia do avestruz, também é o dia do coelho e também o dia do burro. Aliás, um senhor terno aí, avestruz, burro e coelho. Então vamos lá aos palpites da tabela, vamos lá. Lado A, tá aí ó, burro, borboleta e cachorro. Tá aí, ó. Carneiro, camelo e a cobra. Vamos lá, os bichos auxiliares. Tá aí, ó. O galo, o leão e o coelho. Olha a dezena do dia aí, ó. 90. Eita! Ó, de repente 0901. Muito boa aí pra hoje. Vamos lá. Dígito para montar centenas. Tá aí, ó. 912. Dá do burro aí, ó. Dígito para montar milhar. Tá lá, ó. 048. Que também dá o 804 aí do avestruz. Não é isso? E tá aí o bicho do dia aí, ó. Que é o avestruz. Ok? Então tá aí os palpites do dia 1º de dezembro de 2016 do nosso grupo aí ganhar sempre. Forte abraço aí a todos do grupo, também a todos os parceiros aí dos outros canais e boa sorte!